Boa noite a todos os participantes do Projetos com a Alma. Vamos dar início, então, hoje à nossa terceira sessão e hoje vamos falar de um tema que eu pessoalmente gosto bastante, que é a consciência financeira. Hoje vamos abordar dinheiro à séria e que é um tema, ou que são cálculos, que a maioria das pessoas não faz. Ou seja, a maioria das pessoas, quando fala em termos de consciência financeira, pensa assim: eu se conseguir com o meu ordenado pagar as contas todas e ainda me sobrar uns 200, 300 euros ou qualquer coisa, já estou em lucro. No entanto, a consciência financeira ou a educação financeira, que deveria ser algo que deveria ser ensinado desde pequeninos às crianças, e isso não é ensinado, por isso é que nós verificamos, que quando existe algum problema a nível de saúde ou a nível de trabalho, a pessoa entra dentro de um rol e que começa a perder tudo. Então, hoje nós vamos falar um bocadinho sobre a parte da consciência financeira e que isso é extremamente importante para quando nós estamos a iniciar um negócio. Os contabilistas falam nisto como o planeamento de negócio ou o plano de negócio, que é a previsão de quanto é que se vai ganhar ou faturar ou lucrar naquele negócio que se vai fazer. E esse plano, o plano de negócios, é um plano muito extensível, onde nós tocamos tudo, que é: qual é que é o valor à hora? Se eu tenho serviços, quanto é que me vai custar este serviço? Água, luz, gás, tenho um espaço exterior. Por exemplo, o planeamento de negócios aborda, por exemplo, o dinheiro que eu gasto, se for preciso, por exemplo, se for um negócio de bolos, quanto é que eu vou gastar em formas, em caixas, em publicidade, em panfletos, em cartão? Ou seja, é nós contabilizarmos tudo até ao ínfimo pormenor. A questão é que isto dá trabalho e a maioria das pessoas não gosta muito de ter este trabalho, que é fazer contas à vida, ok? Por isso é que quando eu pergunto: então, mas quanto é que tu estás a ganhar à hora? Quanto é que é o retorno? Quanto é que a pessoa está a querer faturar? A pessoa diz-me um valor por alto. Aliás, quando eu pergunto a alguém: mas quanto é que tu queres faturar por mês? A pessoa manda-me sempre um valor ou muito alto. E que, se for fazer até contas, não é necessário ganhar aquele dinheiro todo, pelo menos para já, ou então coloca-me um valor muito abaixo do valor que ela necessita. Ok? Então, a consciência. Eu acho que eu gosto de ver as coisas desta forma. Trabalhar a consciência financeira é começarmos a ser adultos, e só os adultos é que sabem ganhar dinheiro. Ok? E eu preciso ser adulto para ter clareza de quanto é que eu preciso. Então, vamos começar pela base da consciência financeira. Todos nós temos as nossas dívidas, ok? Dívidas, despesas mensais, que é renda da casa, água, luz, gás, comida, uma média de comida, crédito do carro ou não, combustível, etc. Então, se tiverem um papel ao pé de vocês, escrevam isso. Façam uma média, assim muito por alto. Não é preciso, pois vocês com calma fazem este tipo de análise. Façam uma análise de, por alto, todas as despesas que vocês têm. Renda da casa, colocam 200 euros, renda da casa. Hoje em dia não há renda da casa por 200 euros. Hoje em dia as rendas das casas são 500 euros. Mas vamos escrever. Por exemplo, renda da casa 500 euros, água, luz e gás uma média com a internet, se calhar 200 euros, comida, se calhar faço uma média de 300, 400 euros, depois tenho a média do ginásio, 50 euros, depois o carro, tenho um crédito do carro, 300 euros. Vão colocando aí todas as despesas que vocês se recordam e é aquelas que vocês não podem mesmo deixar de pagar. Por exemplo, eu não posso deixar de pagar a casa porque preciso da casa para viver. Não posso deixar de pagar a luz porque preciso da luz. Então, é importante vocês. A primeira avaliação é ter a tomada de consciência das despesas que vocês têm. Isso é um ponto.
O outro ponto, que é super importante, primeiro vocês olham, atenção, o ideal é depois vocês fazerem mesmo uma folha de Excel com tudo isto muito bem discriminado, está bem? Quando vocês olham para o valor total de eu tenho, todos os meses eu tenho isto de dívida. Ah, e outra coisa, é muito comum, enquanto casal, dividir-se as contas do casal, ou seja, temos 1.500 euros de dívida, então 750 para um, 750 para outro. O ideal era, e agora estas contas que nós vamos fazer, era que um membro da família suportasse as despesas mensais. E eu vou já explicar porquê. Por isso, eu gostava que vocês fizessem essa conta total na nossa casa, nesta minha casa, são 1.500 euros de despesas. Então, façam. Esqueçam os vossos maridos ou as vossas companheiras e olhem só. Na nossa casa, nós gastamos X de valor. Okay? E agora, olhem para o vosso ordenado. Se tiverem ordenado, muito bem. Se não tiverem ordenado, nós vamos então ter que fazer esta conta para saber o dinheiro que é necessário vocês ganharem para fazer face a estas despesas. É comum, nesta altura, vocês descobrirem que estão em dívida. 90% da população está em dívida. E eu vou explicar porquê. Vocês olharam agora, fizeram as vossas contas por alto de eu tenho isto de despesas. E agora vão colocar de lado o que está escrito, o vosso ordenado ou a vossa média de ordenado, ok? Se eu sei que ganho 1.000, mas depois, ah, mas os descontos, é, às vezes tira-me 100, tudo bem, então vá, mete 1.100 ou 1.050 euros de média. Vocês têm que ter uma média de ordenado, 3.000 euros, 2.000 euros, o que for. Colocam a média ao lado. E depois podem pegar no vosso telemóvel ou numa calculadora. E façam a seguinte conta. Imaginem, vocês têm 1.000 euros de despesas e ganham 1.500 euros. Vamos colocar antes as coisas assim. Façam a primeira conta, colocar no telemóvel o vosso ordenado. Vamos colocar o meu ordenado sozinha, vamos esquecer o marido. O meu ordenado sozinha são 1.500 euros. E vou multiplicar estes 1.500 euros por 0,30%, okay? Ou seja, eu vou achar nos 1.500 euros 30% do meu rendimento, o que dá qualquer coisa como, por exemplo, 1.500, 30% dá 450 euros. Então, a vossa taxa de esforço é 450 euros. O que agora vai acontecer é que vocês, se calhar, vão ver que, afinal, têm uma dívida muito superior à vossa taxa de esforço. Atenção que vocês, quando vão aos bancos, eles dizem, não, a taxa de esforço é 30, 40%. Eles até estão a dizer certo. Só não disseram é que a taxa de esforço devia ser geral e não só o crédito ao banco. Então, façam esta conta. Se o meu ordenado é 750 euros, a minha taxa de esforço é 30%, eu tenho que fazer logo esta pergunta. Estou em dívida ou estou em lucro? Por exemplo, se eu colocar aqui 1.500 euros de ordenado, se vocês depois tiverem dúvidas, no final nós partilhamos. 1.500 euros de ordenado, multiplicar por 30%, os 30% da minha taxa de esforço são 450 euros. Andréia, fixe, então, olha, eu só tenho de despesas mensais 300 euros. Eu, porra, então estás em lucro, ok? Então estás a ganhar, ou seja, estás a ter um lucro. Agora, se me disserem assim, opa, Andréia, eu só posso gastar 450 euros, mas eu tenho despesas 1.000 euros. Eu pensava que me sobrava 500 euros e estava a ganhar dinheiro, mas afinal não. Afinal, eu só me está a sobrar 500 euros e eu só devia aos 450. Estamos em dívida. E agora vocês perguntam-me assim, oh, Andréia, então mas se eu só gasto 30% se eu só posso ter de dívida, e atenção, eu sei que a maioria das pessoas tem mais do que 30% de dívida, ok?
Só as rendas das casas são mega complexos. Por isso é que nós aqui depois nós temos que entrar noutra coisa na consciência financeira, que é ou eu aumento o meu lucro e vou ter que procurar formas alternativas de ganhar dinheiro, ou eu reduzo os custos. Mas vamos agora olhar só para, vamos ter que ter clareza de estou em dívida ou estou a ter lucro. Vocês olham para os 30% e perguntam, André, mas e onde é que eu gasto os meus 70% então do meu ordenado? Muito simples. 30% é para pagar dívida, ok? Aquelas dívidas mensais ou aquelas despesas mensais da qual eu não posso fugir dessa despesa, está bem? Renda da casa, crédito do carro, água, luz, gás, comida, blá, blá, blá. São coisas que não consigo mesmo fugir. Depois, do meu ordenado, eu tenho que conseguir tirar 10% para colocar de parte para situações de saúde. Eu hoje depois vou colocar um vídeo lá no nosso grupo da Casa dos Anjos, que vai falar, ele fala muito bem sobre isso, que é o Dr. Laia Ribeiro. O Dr. Laia Ribeiro, apesar dele ser médico, cardiologista, se não estou em erro, ele tem vídeos fantásticos sobre questões de dinheiro e como ganhar dinheiro, que é maravilhoso. E ele fala uma coisa, e quase todas as educações financeiras falam o mesmo, que é, nós temos que nos tornar de tal forma autossustentáveis que não, para que possamos não depender nem de uma segurança social, nem do Sistema Nacional de Saúde. E aqui, quando acontece estas duas questões, que é ou uma pessoa está doente e entra em baixa, ou uma pessoa fica no desemprego, é aqui que a família começa a cair, ou o sistema, ou a consciência, ou a parte financeira começa a cair. Por isso, se vocês começarem a trabalhar, não contando com os outros, mas vocês serem soberanos e começarem a contar com vocês, já é caminho andado. Claro que para quem quer ser empreendedor, vai sempre perguntar isso, que é uma coisa muito chata, que é eu estou a pagar impostos e depois eu não vejo o retorno, porque é a parte mais negativa de quem quer ser empreendedor. Ser empreendedor normalmente é a pessoa que mais paga impostos e que menos recebe do Estado. Vamos ganhar clareza nisto. É muito mais confortável para mim, aliás, se eu ficar desempregada, aliás, eu sou a minha própria patroa, eu para ficar desempregada eu tenho que fazer um requerimento, tenho que fazer uma série de requerimentos e a Segurança Social é que vai analisar se me vai dar algum tipo de subsídio ou não por causa disso. Porque eu não tenho ninguém. Enquanto uma pessoa quando trabalha por conta de outra, é fácil de pagar carta para o fundo de emprego e tem de certeza absoluta. Então, esse é um dos gatilhos e é um dos inconvenientes de ser empreendedor. Mas já vamos falar sobre isso. Vamos voltar à consciência financeira. Então, 30% é para pagar dívida, 10% é para ter um fundo de maneio à parte para questões de saúde. E algumas pessoas dizem, mas André, então, mas espera aí, eu guardar dinheiro à parte quer dizer que eu estou a criar ter problemas de saúde. Não, nem que seja para manter saúde, nem que seja para prevenção de saúde. Por exemplo, está tudo bem a nível de saúde, mas olha, quero ir fazer uma consulta de medicina tradicional ou uma medicina quântica, ou tomar uns medicamentos homeopáticos, ou fazer aqui um acompanhamento, uma limpeza, um detox. Isto é tudo um custo. Principalmente é um custo porque não é comparticipado pelo Sistema Nacional de Saúde. Se eu precisar de uma baixa, eu nunca vou receber a minha baixa a 100%. Logo, é importante eu ter ali um fundo de maneio para ir buscar aquela parte que me falta. Apostar na saúde também pode ser pagar um seguro de saúde, apostar numa prevenção. Então, estes 10%, mesmo que, ok, André, eu estou a juntar durante um ano e durante aquele ano, está tudo bem, não tive problemas. Mas imaginem que daqui a um ano o Martim precisa de um aparelho dentário. Há ali aquele fundo de maneio. Em vez de eu estar a pagar um seguro de saúde, em que eu estou a pagar o seguro de saúde, mais os tratamentos, está ali. 1.500 euros, aparelho dentário, está aqui. Vamos fazer aqui um desconto para fazer aqui as consultas a um valor menor e pagamos a pronto pagamento. Tendo em conta que nós hoje em dia assistimos que o Sistema Nacional de Saúde está a cair, e hoje em dia muito, e não vamos falar sobre questões de política, porque podemos dizer, ah, André, mas eu desconto. Não, vamos entrar por aí, ok? O que aqui é importante é olhar e dizer assim: se eu hoje ficar doente, eu tenho uma alternativa, eu posso chegar e pagar a uma consulta alternativa
alguém que me possa dar um acompanhamento. Porque hoje em dia nós falamos que o Sistema Nacional de Saúde está caótico, está, mas também se uma pessoa precisar de ir a um médico particular, não tem. E é esta parte que é importante nós retirarmos do nosso rendimento. 30% para pagar despesas, 10% para questões de saúde. Se eu não tenho, ótimo. Mas se um dia eu, o meu marido, o meu filho tiver, está ali aquele fundo maneio. Os outros 10% é para juntarmos numa conta poupança. Aquilo que antigamente os antigos ou as grandes religiões falam, que é o dízimo, que é aquele dinheiro que fica numa caixinha à parte. E agora pergunto assim: mas então, mas isso não estou a co-criar uma eventualidade? Não. Aquele dinheiro é para nós atingirmos um patamar que é eu me tornar autónoma, autossuficiente. E o que é ser autónomo e autossuficiente? Eu não estou com isto a falar de termos um rendimento passivo, ok? Onde é que o rendimento passivo pode-se encontrar? Tendo uma casa e alugo a casa e estou a receber dinheiro, isso é um outro tipo de rendimentos. Ou tenho um curso online e estou a receber dinheiro, que é um dos meus rendimentos passivos. Ou, por exemplo, a Casa dos Anjos, que alugo lá para irem lá fazer eventos, eu estou aqui, é um rendimento passivo. Não é isso que eu estou a falar. O rendimento é nós termos dinheiro no banco, junto, no banco ou em casa, onde vocês quiserem, que se vocês hoje ficassem desempregados, não vamos esquecer o fundo de desemprego, porque o fundo de desemprego mais cedo ou mais tarde vai terminar, ok? Cada vez eles vão cortar mais. É termos no banco dinheiro junto, caso eu hoje ficasse desempregado, eu conseguisse ficar um ano a fazer face às minhas despesas sem me preocupar com nada. Eu não estou a dizer para viver a vida, estou a falar só para fazer face às despesas. Ou seja, vamos imaginar que vocês têm 450 euros de despesas mensais. Vocês tinham que ter no banco 5.400 euros juntos. Então, esses 10% que eu estou a falar que é necessário ter junto, é para ter, caso exista alguma eventualidade, eu posso continuar a trabalhar, mas eu não estou a pensar, eu vou entrar em dívida, eu estou em dívida, eu tenho que ir. Porque a nossa, nós, quando estamos a falar em vibração, nós temos que estar sempre muito mais elevados. Uma pessoa que está em dívida e que não tem dinheiro, a pessoa quer pensar em quê? É pôr comida na mesa, não está a pensar nas coisas. Parece que é quase como: tenho que sobreviver, tenho que sobreviver. Ok, tudo bem, ficamos sem dinheiro, ficamos desempregados. Ok, mas já está aqui dinheiro para fazer face às nossas despesas. E nós é que começamos a fazer isto. Ah, respirar descansados. Infelizmente, a maioria dos empreendedores em Portugal vivem muita vida no dia a dia. É o que recebem, é o que ganham. É o que recebem, é o que ganham. Porque também ser empreendedor não quer dizer que eu tenha consciência financeira. Porque infelizmente esta educação financeira não existe nas escolas. Isso explica a matemática, mas não existe isto. Então, 30% para pagar dívida, 10% para questões de saúde e outros 10% para juntar. No momento em que eu tenho o valor para. Fico desempregada 12 meses, consigo estar sem passar nada. Aquele dinheiro é como se estivesse no arquivo morto, ok? Ele está lá. É aquilo que eu chamo o meu saldo positivo. Eu tenho que olhar no banco e tenho que ver aquele meu saldo positivo. Se eu cada vez, se acontece alguma coisa e eu começo a tirar dinheiro do meu saldo positivo, aquilo começa a entrar em saldo negativo. O problema das pessoas é que as pessoas muitas vezes deixam realmente o saldo negativo chegar abaixo. Eu uma vez fiz um programa de prosperidade com o Deepak Chopra online, e houve um dos dias que ele falou uma coisa que eu gostei muito, que é: o dinheiro que tu tens na tua conta bancária é o valor que tu dás a ti mesmo. E aquilo chocou-me imenso. Na altura que eu fiz o programa, eu tinha a conta negativo e estava a passar problemas financeiros. E aquilo mexeu muito, muito comigo. Mas eu tive, hoje assumo que é verdade. O dinheiro que nós temos na nossa conta bancária ou o dinheiro em casa juntos, se vocês sentirem isso mais confortáveis, é realmente o valor que nós damos. E nós não conseguimos trabalhar muito o merecimento. Aliás, se eu disser esta frase a alguém que é: faz do dinheiro o teu melhor amigo, há muitas pessoas que sentem-se extremamente incomodadas. Só há dois assuntos tabus que nós temos muita dificuldade em falar. É sobre dinheiro e sobre sexo. E que normalmente são. E dinheiro e sexo está ligado aos nossos chakras inferiores, ok? Chakra da raiz e o chakra sexual. E que não é nada mais, nada menos, tudo aquilo que nos liga à matéria.
nós precisamos de uma relação sexual para nascer e nós precisamos de dinheiro para viver. Ponto final, acabou. Por isso, vamos tirar aqui esta ideia de que é tudo muito uau, isto só. Não. Também há coisas que nós temos na prática. É o tal fazer apego sem ser apegado. Ok, André, então, mas espera aí. 100% do meu orçamento familiar. E voltamos à mesma coisa. Eu não quero que contem com o vosso marido agora. Eu quero que contem somente com vocês. Porque se um dia o vosso marido arranja uma amante fora, não é? Vocês não ficam agarrados. Que é o que às vezes acontece. Ah, André, estávamos a contar com isto, o marido foi embora, agora fiquei agarrada, agora vou ter que sair, agora se calhar nem conseguimos sair. Ou como tem-me acontecido imenso em termos de casais, que eles já estão a viver há 2 anos, mas não conseguem arranjar uma casa e aquilo já é uma confusão tremenda. E eu vou explicar o porquê do ser necessário ser uma pessoa só a fazer essa conta. Então, 30% para a dívida, 10% para a saúde, 10% para juntar dinheiro. E agora vocês perguntam, André, tem os 50% que sobra, o que é que nós fazemos? Os 50% que sobra é para vocês viverem a vida, ok? Que sobra 10% do rendimento para cada semana. E por que é que eu falo em viver a vida? Que é aqui que começa grande parte das frustrações das pessoas. Porque as pessoas ficam frustradas, é porque só estão a pagar contas e não vivem. É aquela coisa, Andréia, ganhei 1.000 euros, paguei 800 € de despesas e fiquei com 100 euros. O que é o viver a vida? Segunda-feira apetece-me ir ao teatro. Vamos. É o bliss. É a diversão. Terça-feira apetece-me jantar fora com o meu marido. Vou. Apetece-me fazer uma pequena extravagância nesta semana, que é ir olha, passear para Lisboa. Ou dormir em Lisboa. Tenho essa disponibilidade. Ou apetece-me comprar um livro. Ou seja, é tudo aquilo, esse dinheiro, é para me permitir dar ao luxo de ter aquele pequeno luxo. Ok? E não estar a contar os tostões. E é aqui que nós entramos na diferença de viver a vida e de sobreviver. Porque a maioria das pessoas está na parte de sobreviver. Ah, eu não posso fazer aquela viagem porque, etc, etc, etc. Então, vocês olhando já para a vossa parte financeira e entendem se estão em dívida ou se estão em lucro, entramos aqui nas duas partes, que é, se estamos em dívida, temos que olhar o que é que eu posso cortar financeiramente que não é necessário. Por exemplo, há pessoas que têm um pacote caríssimo de internet em casa e que nem sequer vê televisão em casa, porque hoje em dia toda a gente vê Netflix, coisas aqui no computador, no telemóvel, peço desculpa. Então, se calhar, podemos negociar a internet. A mesma coisa que a luz, a mesma coisa que a água, o que for, tudo a ser negociado. Andrei, tenho uma casa de 5 assoalhadas, só vivo eu. Então, alugo os outros quartos. Para quê? Há tanta gente aí com falta de viver. Ou seja, a primeira parte é nós reestruturarmos a dívida. A segunda parte é aumentarmos o lucro. Se eu estiver a trabalhar por conta de outra, não dá para eu aumentar muito o lucro, a não ser que eu diga, chegue ao meu patrão e diga a ele, olha, preciso de ganhar mais 700 euros. Se o patrão até for fixe, até dá um aumento. Se o patrão não for fixe, eu vou ter que me fazer à vida e arranjar forma de ganhar mais dinheiro para fazer face à diferença do dinheiro mais que eu preciso. O grande problema da dívida, por isso é que as pessoas dizem, ah, mas a pessoa quanto mais ganha, mais gasta. Porquê? Porque a pessoa não faz estas contas. A pessoa aquilo que faz é, eu fui aumentada mais 200 euros, eu vou pôr uma dívida mais 200 euros. E então a pessoa está sempre em dívida, sempre em dívida. Se eu olho em dívida e eu começo aqui a... Eu faço aqui estas contas. Ok, então eu tenho... eu preciso aqui do... Preciso que vai, eu tenho um desconto de. Preciso, tenho uma dívida de 500 euros, estou a ganhar 1.000 euros, eu vou fazer aí as contas de quanto é que eu preciso para fazer face à minha despesa. Por exemplo, tenho dívida de 1.000 euros. Então, se eu ganhar 2.500 euros a multiplicar por 0,30%, também não dá. Ou seja, 2.500 euros eu só posso ter dívida de 750 euros. Então, se calhar é 3.000 euros. 3.000 euros a multiplicar por 0,30% dá 900 euros. Estão a ver? 3.000 euros é que me permite ter uma dívida de 1.000 e poucos euros. 3.100 euros a multiplicar por 0,30% dá 930. Ou seja, vocês vão fazendo estas contas, aumentando o vosso ordenado,
até chegar ao valor que vocês necessitam para pagar dívida. Ok, então, cheguei ao valor. Eu ganho 1.500 euros. Eu preciso de 3.200 euros para pagar 1.000 euros de dívidas. Eu tenho um trabalho que ganho 1.000, preciso dos 3.200. Então, eu tenho que arranjar um trabalho onde eu receba mais 2.200 euros. Ou algum negócio, ou algum part-time, ou o meu patrão aumentar, nem sempre é fácil, mas eu tenho que aumentar então o meu lucro. Ou corto na despesa, ou aumento o meu lucro. Andréia, mas porquê que tem que ser só eu a ganhar este dinheiro? Isto não é obrigatório, atenção, isto é uma sugestão. Antigamente, só os homens é que trabalhavam, as mulheres não. Era esta a estrutura família. O homem trabalhava, era o provedor da casa, a mulher acabava por ficar em casa. As mulheres, não estou a dizer que as mulheres hoje em dia não possam trabalhar porque gostem, claro que sim, há mulheres que gostam muito da supervisão, mas muitas mulheres foram levadas ao mercado de trabalho pela necessidade de pagar dívida. Ok? Então, nós começámos logo aqui a entrar numa lei do equilíbrio, em que o homem deixou muitas vezes de ser provedor e ele necessita da mulher para estar em casa. E essa parte falhou, essa parte a mulher está a deixar-se dela própria, ok? Então, a mulher acaba por estar a ser muitas vezes sobrecarregada, porque tem que estar sempre ali quase na luta, na labuta, como se diz, com o marido. Então, é quase, temos que estar. Porque é que o ideal seria sempre o homem, neste caso se for de casal, ser o provedor da casa? Até pela força masculina. Isto agora é um bocadinho a parte do equilíbrio. A mulher gosta de trabalhar. Ok, então está tudo bem. Mas porque é que era o ideal um casal estar a ser autossuficiente? Porque se eventualmente um dia se separarem, não acontece aquela situação de aí agora vamos ter que mudar todo o nível de vida. Porque as crianças estavam naquele tipo de atividades, morávamos naquele tipo de casa, etc. E muitas vezes é isso que também acaba por desconstruir as pessoas. Há um divórcio e uma pessoa não consegue assumir. A mesma coisa acontece quando um membro teve um acidente, acabou por entrar ali num rol de perder, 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 e a mulher não consegue fazer face. Ou então acontece à mulher e o homem não consegue. Então, o ideal era, se o casal até pode trabalhar e ganha mais dinheiro, ótimo ainda, então começa a ter uma vida de luxo, ok? E atenção, que vida de luxo é a pessoa poder-se permitir a desfrutar da vida sem contar as questões. Eu hoje digo que o nosso maior luxo é termos uma casa em que não pagamos renda de casa. Aí já somos ricas. Se nós não conseguimos gerir o nosso dinheiro, tendo nós uma casa paga, então é mal sermos mal governados. Porque o nosso maior investimento é uma casa. Okay? Tentem falar com o casal e tipo do género. Eu posso continuar a trabalhar, mas vamos tentar se o teu ordenado consegue fazer estas contas. Isto era o ideal. Okay? Isto é uma sugestão, não é uma obrigação disto acontecer. Então agora vamos falar sobre. Ok. Eu entendi a minha consciência financeira, estou em dívida, estou em lucro, esta parte aconteceu, então onde é que eu vou aumentar a minha capacidade financeira? Bem, uma das primeiras coisas que nós temos que fazer de contas é qual é que está a ser o meu valor hora, ok? E quanto é que tem que passar a ser o meu valor hora para eu ganhar este dinheiro? Então, o meu valor hora, se eu trabalho por conta de outrem, eu consigo logo fazer esta conta, que é, eu trabalho 8 horas por dia, a multiplicar por 5 dias por semana, 20 dias por mês, ganho 1.000 euros e tenho que fazer então esta divisão da conta, dividir esta conta. Ou seja, se eu ganho 1.000 euros por mês, divido isto por 20 dias, que é mais ou menos a média de trabalho, dá 50 euros ao dia, ok? E destes 50 euros ao dia, eu divido por 8 horas. Então, eu estou a valer à hora 6,25 euros.
E isto é uma coisa que a maioria das pessoas também não sabe. Quando eu digo, quanto é que tu estás a valer agora, as pessoas não fazem. Ah, não sei, eu cobro nisto este valor. Não, eu quero saber qual é o teu valor hora. Porque quando a entidade patronal, isto também é uma programação, isto nós já estamos a começar a desconstruir. Quando eu ofereço um ordenado e digo 2 mil euros, a pessoa diz, epá, estou a ganhar muito bem, 2 mil euros. Mas se eu começar a fazer esta conta, se é que dizem que as empregadas de limpeza ganham muito bem e as pessoas das obras também. Se eu fizer esta conta, 2 mil euros por mês, a dividir por 20 dias, dá 100 euros ao dia. A dividir por 8 horas, dá 12 euros e meia hora. Afinal, não é assim tanto, tão dinheiro quanto isso. Porque eu ganhar 12 euros e meia hora é pouco. Tendo em conta que uma empregada de limpeza está a ganhar 7 euros e meio ou 10. Estão a entender? Estamos a falar quando nós temos aqui alguns cargos superiores e que achamos que 2 mil euros é muito. Não. Então, quando nós começamos a ver, eu estou a ganhar 12 euros e meia a hora, eu já estou a ver então se eu estou a ganhar mais ou menos. Então, vamos olhar para isto. Quando eu começo a olhar para qual é que é o valor que eu preciso de receber? Então, eu preciso de receber 3 mil euros. Ok, eu preciso de receber 3 mil euros. E aqui então eu começo a ter clareza, isto vamos agora a fazer aqui a transição de mercado de trabalho de cota do outrem para conta própria. Porque as despesas vão continuar a ser as mesmas ou até vamos aumentar quando for a cota do outrem, porque temos espaços para pagar ou impostos para pagar, etc. Essa parte legal que fica para depois. Mas eu quero é que vocês olhem para pagar despesa, porque ela, quando vocês montam o vosso negócio, ela vai continuar na mesma. Então, eu tenho 1.000 euros de despesas, eu preciso, quero montar o meu negócio, e eu, para montar o meu negócio, eu sei que eu preciso de ganhar 3.000 euros para fazer face às minhas despesas. Neste caso, terá que ser um bocadinho mais por causa da questão dos impostos, se existe espaço para pagar ou não. Mas eu estou a falar só para pagar a dívida. Então, a pergunta que nós temos que fazer é: ok, tu precisas ganhar 3.000 euros e diz-me uma coisa, quantos dias por semana é que tu queres trabalhar? Não vamos cair no risco de que, ah, eu sou empresário e tenho que trabalhar todos os dias na semana. Não vamos trabalhar nisso, porque senão vocês no primeiro ano trabalham muito, segundo ano caem para o lado, ok? Por isso é que a maioria das empresas no primeiro ano fecha, porque o primeiro ano nós estamos com adesão e depois no segundo ano, acabou. Começamos a atingir o cansaço extremo. Então nós temos que fazer esta pergunta. Normalmente quem começa a ser empreendedor faz sempre exatamente, quando faz a transição faz sempre a mesma coisa. Ah, André, eu não me importo de continuar a trabalhar os 5 dias por semana, fins de semana em casa e 8 horas por dia. Ok. Mas há quem pense em sair do mercado de trabalho para ter qualidade de vida e ter tempo. Por exemplo, trabalhar 3 dias por semana, trabalhar 5 horas por dia, isto é ganhar clareza. Então, eu vou colocar as coisas nesta forma. A pessoa sai do seu mercado de trabalho e diz-me assim: André, eu tenho que ganhar 3 mil euros por mês para fazer face às minhas dívidas, quer trabalhar 5 dias por semana, neste caso dá 20 dias por mês, vamos aqui então dividir por 20 dias por mês, que dá 150 euros ao dia. Então eu digo logo: olha, atenção, que o negócio vai abrir, tem que dar 150 euros por dia, é logo. E quantas horas quer trabalhar? Ah, André, eu quero trabalhar 8 horas por dia, então vamos lá, dividir por 8 horas por dia. Então, o negócio que vai ter que abrir tem que rentabilizar 18,75 € por hora. Então, se eu vou abrir um negócio de bolos, tenho que fazer logo esta conta. Em cima daquele bolo, eu tenho que colocar 18,75 €. Se eu, para aquele bolo, eu tiver ou tirar 2 a 3 horas do meu tempo para fazer aquele bolo, eu vou ter que colocar 18,75 vezes 3. E é aqui que começa a encarecer o valor das coisas. Mas é o valor que vocês precisam para. A não ser que eu consiga fazer 3, 4, 5 bolos em 1 hora, ok? Eu preciso daquelas 3 horas e consigo fazer vários bolos ao mesmo tempo, então aí já estou a rentabilizar. Quer ser terapeuta? O terapeuta, se não precisar de, por exemplo, o terapeuta de massagens, precisa de fazer as massagens dos olhos, mas se for só um terapeuta tipo diálogo, ok? Que não precise de ferramentas, ele sabe que pelo menos, ou que só precisa de ganhar 18,75 € para as suas consultas. Só isso.
Se for mais, mais. Ou menos, menos. Se for alguém para fazer. Olha, a depilação, que eu estou aqui a ver a Maria Deus. Mas as pessoas da depilação, elas ganham dinheiro que se afartam, que aquilo entram lá 15 minutos, aquilo eu costumo dizer que é onde faturam mais dinheiro, é nas esteticistas, que eu gosto é disto. Ela sabe que tem que cobrar 18,75€ pelo menos àquela hora. Mas como vai lá uma pessoa e se calhar faz uma depilação, faz umas sobrancelhas, fica lá 15€, já está feito, então ela consegue faturar. Ela até pode faturar mais em uma hora do que os 18,75€. O que ela precisa de saber é que toda a hora tem que estar a entrar aqueles 18,75€. O que é que acontece? Em termos de empreendedor, isto aqui é um bocadinho subjetivo, porque eu posso ter uma hora em que eu cobro 50€ ou recebo 75€ e depois a outra hora seguinte, ok, não receber nada ou ter outro valor menor. O que eu tenho é que ter clareza é que quando eu monto o meu negócio, quando eu monto o meu trabalho, okay? E atenção, estamos a falar de 3 mil euros só para pagarem as vossas dívidas mensais. Porque acima destes 3 mil euros, se eu tenho um espaço físico, eu tenho que colocar a renda deste espaço, os impostos, a água, a luz do espaço, se eu tiver uma pessoa a trabalhar comigo, aí já estou a colocar ainda mais o valor, eu tenho que aumentar ainda mais o valor a cobrar. Só estou a falar do valor para pagar a dívida. Quando eu olho para este valor, independentemente se eu numa hora ganho 75 ou numa hora ganho zero, eu tenho que olhar no final do dia para a minha caixa e eu ter aquele valor que é 150€. Porque se eu não tiver, então eu estou sempre a entrar em dívida. Okay? Agora, vamos imaginar, eu estou a fazer as contas para pessoas que querem trabalhar 5 dias por semana. Mas imaginem que vocês, quando nós falamos na escala de valores, vocês dizem, André, eu quero sair do meu trabalho porque eu preciso ter liberdade. Eu quero ter tempo, não quero ter escrava do trabalho, só quero trabalhar 3 dias por semana. Então vamos dividir. 3, 6, 9, 12. Então só vamos trabalhar 12 dias por mês. Ok. Então vamos dividir. 3 mil euros a dividir por 12 dias por mês. Dá 250€ ao dia. Eu tenho que ter um trabalho que me dê um lucro de 250€ ao dia. E quantas horas é que queres trabalhar por dia? Isto também é uma coisa importante, por exemplo. Se calhar a Maria de Deus que tem lá a esteticista, se calhar ela num dia consegue fazer 10, 12 depilações a laser, faz ali tudo seguido, provavelmente, não sei. Mas, por exemplo, para um terapeuta fazer 8 horas seguidas de consulta, isto arrebenta com ele. Então, nós também temos que entender qual é que é a nossa capacidade emocional, ou até para quem tem bolos. Consigo fazer 8 bolos por dia? Sim, não, é viável. Essa parte tem que ser muito, vocês olharem para o vosso negócio e verem até onde é que é viável. Nós olhamos então para, ok, eu preciso ganhar 250€ por dia e eu só quero trabalhar 3 horas, André, eu não quero trabalhar mais do que isso. Então, nós dividimos as 250€ por dia. A dividir por 3 horas, então eu tenho que estar a ganhar 83€ à hora. Seja no negócio que vocês vão criar. Agora, vocês dizem-me assim, oh Andréia, mas os meus clientes não vão dar isso. Então é porque vocês têm que mudar o vosso público-alvo. Porque o cliente, quem determina o valor do meu cliente, são vocês. Ok? Vou dar um exemplo. Um chinês cobra 1€ por uma coisa, ok? Uma imitação da Louis Vuitton. Por acaso, não sei se os chineses têm imitação das malas Louis Vuitton. Pronto. Se não tiverem, peço desculpa, não interessa. Eu vou comprar uma mala na Louis Vuitton, da imitação da Louis Vuitton no chinês, pago 20€. Acabou. Eu sei que aquilo não vai prestar para nada. Agora, eu sei que se for à Avenida da Liberdade, à loja da Louis Vuitton, eu não vou dar 20€ por uma mala. Eu vou dar, acho que são 500€, por acaso não sei o preço delas. Então é aqui que vocês posicionam o vosso negócio perante o vosso público-alvo, porque há público para toda a gente. O rico vai para o rico, o pobre vai para o pobre. Então o grande problema nos negócios, okay, é vocês não saberem onde é que se querem posicionar. Vou dar um exemplo. Eu falei disto a semana passada. Aquele negócio do Mar Até Cá que abriu no Cajados.
O negócio estava fadado pela localização. Mas onde é que eles apresentaram o bom? O bom serviço, a boa decoração, a boa comida. Colocaram tudo bom. Como é óbvio, quando eu entro dentro de um restaurante que eu sei que aquilo é um restaurante médio, luxo, eu estou à espera de toda uma experiência, de todo o um atendimento do quando eu vou aqui à taberna comer por 10 euros. E eu não estou aqui a discutir se come-se melhor na taberna ou no restaurante luxo, não estou a discutir. Se eu vou a uma clínica de estética, onde eu a recebo, onde há um roupão todo bordado, não sei o quê, as pessoas todas bonitas com coisas, aquelas coisas, é normal que eu se calhar vá pagar por uma massagem 60 ou 70 euros do que eu ir aqui à estética da frente, que tão depressa está a arranjar os pés como a seguir está a fazer depilação, como a seguir vai fazer, e que se calhar pago 20. Agora, aqui vem a outra coisa. Que é, ok, André, então eu para ganhar estes 3 mil euros eu só quero trabalhar 3 horas por dia, 3 dias por mês, blá blá, 12 dias por mês, eu tenho que cobrar este valor, mas eu não tenho clientes, ou eu não estou a ver os meus clientes a virem até a mim. Então aí nós já estamos a falar de outra coisa, que é eu não achar que estou a ser merecedora de ganhar aquele valor. E então aí começamos a trabalhar as questões das crenças. Estamos a começar aí a trabalhar, que é aquilo que se chama a liderança interna. A capacidade de começar a ganhar aquele valor, o ser merecedor a ganhar aquele valor. Eu vou partilhar com vocês uma história. Quando comecei a trabalhar a consciência financeira comigo, eu tive que ter um business coach para fazer mentoria comigo. Mas para entenderem como é que o merecimento é tão importante e como é que nós também podemos contornar. E aqui é importante uma coisa. Todos nós, e este texto diz aqui mesmo isto, que é para ter dinheiro temos que ter clareza, temos que ser claros em relação ao tipo de vida que deixaríamos feliz. Determine como é que é a sua versão pessoal e verdadeira do sucesso. E é aqui que eu quero deixar claro. O sucesso para algumas pessoas é completamente diferente do sucesso para outras pessoas. Para umas pessoas, sucesso é não ter dívida. Para outras pessoas, sucesso é ter uma casa de madeira, não comprar nada nos supermercados e pegar tudo da terra. Para outra pessoa, sucesso é ter uma bruta de uma casa com piscina, um carro todo XPTO. Para outra pessoa, sucesso é não ter dívidas. Para outra pessoa, sucesso é agarrar e viajar e não olhar para questões de dinheiro. Há outras pessoas que ainda dizem, opá, viajar para mim não me interessa, não quero saber de viajar, posso ficar aqui, estou cantinho. Para umas pessoas, olha, antigamente, luxo, eu lembro-me da minha avó dizer, minha avó dizia sempre, filha, pessoas que têm uma casa e têm uma casa e uma vida normal, são medianos, são classe média. Consideramos uma pessoa de luxo quem tem uma casa já de férias. Para a minha avó, não era viajar, era ter uma casa de férias. Então, quem conseguisse ter uma casa aqui na cidade, no caso dela, a família que conseguisse ter uma casa no Alentejo, já eram ricos. A nossa educação também muda. Hoje em dia, nós às vezes confundimos que a riqueza é termos um iPhone de 1.000 euros. Não, eu posso não ter um iPhone de 1.000 euros. Mas posso querer, se calhar amanhã agarrar e dizer assim. Olha, Marco, vamos embora para Marrocos. E pegamos nas viagens e não olhamos para a parte financeira. Então é aqui que entra a parte do sucesso e do merecimento. Para vos contar então esta história do merecimento da minha parte. Quando eu comecei, eu trabalhava por conta de outrem, o meu horário normal, ganhava os 1.200 euros, não tinha assim luxo, porque não me dava para ter luxo. E quando eu comecei a receber bom dinheiro mesmo, foi quando comecei com o Reencontra. Eu ganhei 1.200 e o meu business coach disse, dobra isso para 2.500 euros. E ele disse-me perguntou-me uma coisa muito gira que foi, Andréia, quando tu começares a ganhar mesmo dinheiro, o que é que tu vais fazer? Eu lembro, eu disse, olha, vou contratar uma assistente pessoal para eu tirar-me esta parte chata de emitir faturas e de responder e-mails, porque eu não gosto. E ele disse-me assim, e mais, o que é que, dá-te uma prenda a ti própria. E eu lembro-me de ter dito assim, olha, uma prenda que eu queria era comprar uma mala da Bimbi e da Lola. Isto é super, pá, super coisa. Parece bem fútil, mas na altura era o que eu queria. Porque eu adorava as malas, e são cerca de 200 euros, e eu não tinha dinheiro, claro. E ele disse-me assim, ótimo, então quando começares a receber esse dinheiro, é isso que tu vais fazer. E eu comecei a ganhar bom dinheiro em janeiro de 2017, que eu comecei a ter
várias turmas, eu fui muito clara, eu disse que queria ter 5 turmas, só queria trabalhar 5 dias por mês, eu na altura não dava consultas, só queria dar 5 consultas por mês, e tinha que ter 10 a 12 alunos, e estava a cobrar 50 € por cada módulo. Eu comecei com um valor menor, depois aumentei, então eu comecei logo a ganhar 2.500 € por mês. E recordo-me que ele na altura obrigou-me a fazer uma série de coisas, e uma das coisas que ele me fez foi: ok, então eu já tinha pago as minhas contas todas. E ele disse: André, não te esqueças que tu apontaste aqui, tu ias comprar uma mala da Bibi da Lola. E era saldos, eu cheguei a ver a mala em dezembro, era 200 €, era janeiro, estava em saldos, a mala já estava a menos 30 € e eu entrei dentro da loja da Bibi da Lola e eu tremia várias vezes. Eu achava, eu não sou merecedora, eu estava com o meu melhor amigo. E eu disse: epá, não, oh, Cláudio, eu não vou dar 180 € para comprar uma mala, desculpa, não vou, não vou, não vou, não vou, não vou. E acabei, isto para não amoraras, fui dar uma volta e entrei na Parfois. E eu: ah, espera, vou comprar esta, esta e esta. E ele agarrou-me, eu ia comprar 5 malas. E ele virou-me e disse-me assim: Andréia, 20 € destas, 10 € nestas, 20 € nestas, estão aqui, 120 €. Porquê que tu custa-te dar 180 € numa mala de cara que é uma e de boa qualidade, mas tu queres dar 5 e 6 malas na Parfois? E aquilo deixou-me a refletir. Estão a ver? Onde é que estava o meu merecimento? Eu não achava que eu era merecedora de ter uma mala cara. E eu fui lá e obriguei-me a comprar. Depois ainda comprei outra. Hoje me perguntarem: é preciso uma mala? Eu vou-vos dizer: não, não é. Mas se eu precisar, se eu quiser ir comprar uma mala, tenho essa disponibilidade. E às vezes nós só precisamos disto, só precisamos de passar por estas experiências. Vou dar outro exemplo. Eu tinha muita dificuldade em lidar com coisas caras. Então, uma das coisas que na altura o meu business coach mandou-me foi eu entrar dentro de hotéis e respirar luxo. Respirar, eles mandaram respira. Ah, e outra, eu lembro-me também dele dizer-me assim: Andréia, ah, ele perguntou-me, ah, depois eu comprei a mala, depois ele disse: vá, Andréia, recompensa-te. Isto também é importante, recompensa-te. Eu lembro-me ter querido um anel da Calvin Klein, e ele disse-me assim: entra na Petite Horloge, que sei que custava-me imenso entrar. Até que eu entendi que depois isto começou a se tornar natural. E eu já podia entrar dentro destes sítios e não me sentia minimamente ameaçada. Agora, vou dar aqui outro exemplo de como é que nós temos que ter clareza na riqueza do dinheiro. Quando eu comecei já a ter um bom rendimento financeiro, um bom rendimento, eu podia ter mudado para uma casa, para uma vivenda. Agora é que as casas estão muito, muito caras em termos de aluguer. Eu nunca tive o sonho de comprar casa, isto é importante dizer. E sempre tive muita sorte também com os meus senhorios. Eu sempre tive boas casas com valores super. Então, quando eu comecei a ver casas, eu pensei assim: cheguei a ver uma moradia, ali em Casais da Serra, uma moradia, num condomínio privado, como China, que estava há uns anos atrás, 750 € eu podia ter aquela casa. Podia. Mas eu lembro-me de ter feito esta conta. Para mim, durante muito tempo, e ainda hoje é, o meu luxo, que isto também é importante vocês entenderem, porque o que é o vosso luxo? As pessoas associam muito luxo ter um carro ou a casa. Não, o luxo até pode ser vocês, por exemplo, comprarem uma série de livros. Luxo é vocês terem aquilo que vos enche a vossa parte interna. Eu, na altura, cheguei a ver essa moradia. E cheguei a fazer estas contas e disse assim: eu posso pagar esta casa na boa, mas eu gosto de ter uma qualidade que é o meu luxo é comer fora. Eu adoro comer fora. E então eu disse assim: das duas, uma, ou eu vivo para a casa ou eu deixo de comer fora. E eu gosto de pegar no Martim e comer. Agora somos nós aqui em casa, mas pegar e tipo: olha, hoje apetece-me ir comer ao McDonald's, mas amanhã apetece-me ir comigo com o antigo filho comer isto. Ou tipo, às vezes, como eu fazia: olha, filho, vamos ver aquele espetáculo da Comic Con e qualquer coisa. Isto é dinheiro, pronto, isto é dinheiro que se gasta. Então eu entendi: luxo para mim não era ter uma moradia, luxo para mim era ter dinheiro para eu ter estas vidas. Pronto, para esta qualidade de vida.
Há pessoas que dizem, não, André, olha, eu comer fora não comer, tenho grandes amigos meus que têm uma moradia brutal e que eles dizem, André, não, olha, comer fora para nós não, até gostamos mesmo é de fazer comida caseira, eles não gostam mesmo, aquilo, aliás, quando nós combinamos mesmo, eles dizem, preferimos mesmo aqui e somos sempre mega bem recebidos. Então, quando nós falamos sobre criarmos a riqueza e o merecimento, nós temos que ter muita clareza daquilo que nós queremos. E é aqui que entra a vossa lista de coisas que são o vosso merecimento e que para vocês é importante. Por exemplo, as viagens que eu quero fazer. Há uma pessoa que diz, ah, André, se tivesse muito dinheiro, gostava de viajar. Certo. Mas e que viagens? Isto também é importante. E isto também é consciência financeira. Porque, não sei, olha, qualquer lado, se te dessem um bilhete para ir para o Iraque, tu irias? Ah, se calhar não. Então, se calhar, se nós formos depois a fazer, há pessoas que fazem uma lista inteira, ah, não, eu gostava de ir ao Brasil, gostava de ir à Itália, gostava disso. Outros dizem, olha, por acaso não, só gostava mesmo era de ir ao Brasil e a Nova Iorque. E depois acho que não tenho assim mais nada que eu gostasse de conhecer. Ok. Então começa a ver essas viagens. Começa a fazer contas. Quanto dinheiro é que tu precisavas de ganhar mais extra para fazer estas viagens? Ai, André, se tivesse dinheiro, eu tirava uma série de cursos. Passavas a vida inteira a tirar cursos? Ou tirava só esses 5, 6 ou 7 e depois acabava? Então nós aqui começamos já a definir, porque o problema é que nós só olhamos para o dinheiro como para pagar dívida. Não olhamos para o dinheiro para ter experiências. Por exemplo, olha, uma experiência de fazer uma massagem num sítio espetacular, num spa. Ai, olha, isso adorava. Então coloca na tua lista de coisas a querer. E é aqui que nós então começamos a olhar para o tal merecimento. E quando nós começamos a trabalhar o tal merecimento, começamos então a entender que ganhar 83 euros por mês ou por hora é necessário para eu ter coisas que eu gosto de ter, que eu gosto de fazer. Que é a minha necessidade básica, porque eu gosto de ter este luxo. Então, consciência financeira, primeiro ponto, é ganharmos muita clareza, primeiro, do dinheiro que eu preciso para pagar dívida. Isto é o ponto. E depois, o dinheiro que eu preciso para viver a vida. Porque se eu tenho 1.000 euros de dívida, mas eu preciso de outros 1.000 euros para viver a vida, porque aqueles 1.000 euros é só estou a sobreviver. Eu aqui quero viver. Até vou fazer estas contas. Uma pessoa que trabalha por conta de outrem. Ah, André, se ganhasse muito dinheiro, eu viajava muito, mas largava-se o teu trabalho. Não, não largava o meu trabalho, que eu gosto muito do meu trabalho. Então é muito simples. Não vais tratar de viajar porque só tens 20 e tal dias de férias por ano. Então só tens é de fazer uma viagem grande. Isto é muito claro. Por exemplo, eu gosto de fazer, eu não gosto muito de viajar para fora, gosto, não tenho assim grandes viagens, grandes, gosto muito de viajar para Portugal, não tenho assim aquelas mega, só tenho para aí umas 4 ou 5 viagens mega, mas há um luxo que eu gosto de me permitir. Eu consigo parar cerca de 3 meses no ano. 3 meses no ano que não trabalho. Ou seja, por exemplo, 3 semanas em dezembro, praticamente um mês inteiro de agosto, mais uns dias em setembro. E na altura, agora não, com o Marco não dá, e uns dias em junho, mal o Martim se acaba a escola. E isto é muito importante, é eu ter a clareza de a possibilidade de poder parar sem estar a pensar no negócio. Ok, Andréa, então preciso ganhar dinheiro, então e agora como é que eu faço ganhar dinheiro? E agora entro ao trabalho de casa. Vocês já têm mais ou menos o vosso negócio planeado. Tem aquele negócio que é aquilo que eu quero criar, mas eu agora quero trabalhar outra coisa com vocês, que é a vossa criatividade. Então, claro que vocês não vão conseguir ter isto para a próxima sessão, fica de dica para ir fazendo, mas tenham um papel e todos os dias escrevem no vosso papel uma ideia criativa que vocês poderiam ganhar dinheiro. Uma ideia parva. Aliás, Steve Jobs criou o telemóvel. Olhar para o céu, como é que é possível? Tipo aquela ideia, tipo assim, do Arco da Velha, como, ah, porque tudo o que está criado foi porque alguém teve essa ideia e materializou. Os post-its, a caneta, o telemóvel, o computador, a internet, tudo. Então, o que eu quero é que vocês comecem a sair deste rem-rem, que é a nossa parte mental, e começar a receber aquilo que é a inspiração divina. Ok?
Então, todos os dias, colocam uma ideia. Uma ideia, mas que ideia? Ok, pronto, olha. Podia criar aqui um pack de estética integrativa. Ok. Podia criar aqui um pack das pessoas poderem fazer uma exfoliação a casa. Blá, blá, blá. Espera, Andréia. Para aí, no meio do mês, passado 15 dias. Aí, Andréia, eu tive uma ideia fantástica. Que era fazer uma noite de rituais de madrugada. Pronto. Um serão de madrugada, tipo a Noite das Arábias, em que eu abria uma vez por mês para fazer a Noite das Arábias com velas, com luzes, tipo uma cena Aladim, que a pessoa ia fazer e tinha assim um banho de ouro, tipo Cleópatra, que era com leite, qualquer coisa, não, isso eu não sei muito bem as designações técnicas. E vocês têm uma ideia luminosa. Ah, mas espera, ninguém teve nada disto. E começa-vos a aparecer ideias que mais ninguém pensou. Espera, André, então eu estou a fazer umas joalherias com cristais e o que podia fazer era joias de mercado média alta e depois ainda faço. Ou então eu pinto. Espera, então eu posso pintar de forma intuitiva um quadro somente para aquela pessoa, lendo a energia daquela pessoa, um quadro exclusivo para aquela pessoa. E é aqui que começam a entrar as vossas ideias e que vocês saem de querer montar um negócio igual a toda a gente e vocês começam a montar o vosso projeto pessoal, aquilo que só vocês têm, que vocês criaram. E é aqui que começa a vir a informação. E é aqui que vocês especializam. E é aqui que vocês criam algo que mais ninguém consegue criar. Podem imitar? Claro que sim, obviamente. O McDonald's, quando foi criado, não existia o Burger King. Depois aconteceu o Burger King e agora há os outros todos que agora não me recordo. Ou a Pizza, a Telepizza, já nem sei qual delas é que foi a primeira. Claro que depois vai alguém vos imitar, tudo bem. Mas a criação foi vossa. E é aqui que nós começamos a abrir então o campo das possibilidades. Então, minha sugestão para trabalhar a criatividade, primeiro de tudo, saber o dinheiro que eu preciso ganhar, estou em dívida ou não estou, e depois, todos os dias, um dia eu vou colocar, um dia, até eu chegar às 30 ideias criativas. Okay? 30 ideias criativas. E quando nós chegamos às 30 ideias criativas, eu posso olhar para estas ideias, e claro que eu posso até gostar mais de umas coisas do que com outras. Ok, tudo bem. Mas eu, quando chego às 30 ideias criativas, eu depois posso fazer este exercício, que é, eu vou escolher 10 ideias que eu era capaz de materializar. Vou esquecer as outras. 10 ideias que eu sou capaz de materializar. E destas 10, eu vou classificá-las. Aquela que eu quero mesmo, mesmo colocar, número 1. Aquela que eu quero colocar mais ou menos, número 2. E aquela que eu até gostava, mas não é a minha prioridade principal, 3. E eu vou olhar para as minhas três ideias que ganharam o top 3 e vou fazer então um planeamento de negócio para isto. Por exemplo, se eu quero fazer terapias, uma terapia XPTO, um programa terapêutico, preciso ganhar 3 mil euros, eu preciso vender as minhas terapias a 83 euros, então eu preciso de ter 20 clientes a pagarem 83 euros para eu vender a minha terapia base. Andreia, preciso de fazer e eu quero ganhar bolos. André, mas a quem é que eu vou vender o bolo de 83 euros? Claro, não vais vender à pessoa que vai te cobrar o valor que é, tu quer um bolo de 20 euros. Então, tu se calhar vais ter que ir para um mercado médio-alto, que não se importa de cobrar 83 euros. Eu tenho uma amiga minha que ela faz bolos e ela já teve um negócio de bolos, agora deixou-se, mas ela diz assim: André, eu não faço um bolo por menos de 120 euros, quero, quero, não quero, não quero. E ela volta e meia tem. É um bocadinho isto. A pessoa quer, quer. Não quer, não quer. Agora, qual é o grande erro dos grandes empreendedores? Medos e bloqueios. Para nós terminarmos, qual é os bloqueios? Depois, para a próxima semana, nós vamos falar das provocações e as provações do empreendedor. A maioria dos bloqueios e dos medos é colocar o seu valor na mão do outro. Ah, então, mas será que o outro me dá valor? Primeiro, quem está a me dar valor sou eu. Ponto.
Se eu estou a achar que eu não vou atrair clientes para me pagar aqueles 83 euros, então eu não vou atrair clientes que me vão pagar aqueles 83 euros. Ponto final. Por isso, isto tem a ver com a minha questão interna, merecimentos. E não é só dizer de boca, ah, sim, eu mereço. Não. Existe uma diferença entre o merecer e uma necessidade de ter. O dinheiro não vem por necessidade, o dinheiro vem por merecimento. Bem. E também aqui é importante. Quando nós olhamos para o dinheiro, nós temos que ter clareza. O dinheiro que eu preciso de receber na minha vida. E exatamente a vida que eu preciso de viver, ou que eu necessito de viver. Eu preciso de X de dinheiro na minha vida para viver bem a minha vida. Ok. Vamos voltar então a valores. André, então, mas quais são os teus valores? Opa, olha, os meus valores é eu não me preocupar quando vou comer fora em termos de dinheiro. Ok. Então, e os outros valores? Olha, adoro ir passar férias em Portugal, e gosto de conhecer imensas coisas. Isto está dentro da questão, pode estar entrando dentro da questão do dinheiro, mas também está dentro da questão do merecimento. E aqui entra o merecimento. Não é rara a vez que há alguém que me oferece ou um fim de semana numa casa que tem, ou uma amiga minha que tem férias no Algarve e diz: Olha, André, está aqui uma semana de férias este ano. Então, este também é a entrada e a prosperidade. Eu gosto de dizer isto na brincadeira, nós não precisamos de ter muitas coisas, nós precisamos é de ter a vibração certa para atrair as coisas certas para a nossa vida. Os amigos certos, que nos façam as pontes e os contactos. Olha, vou dar um exemplo que aconteceu a semana passada, de uma coisa como nós falamos na vibração certa e que nós também temos que estar na altura certa, no momento certo. Eu conheci uma pessoa que me disse assim: Ah, André, eu procurava, queria mesmo ter uma clínica minha ali num sítio tal, em Lisboa. Epá, nem mesmo aqui, só que as rendas estão caríssimas, não sei o quê. Pá, era o que eu queria. E eu: Pera, quando é que é o sítio? E ela disse mesmo neste sítio: Ah, mas espera aí, eu tenho um amigo meu, tal, rede de contactos, tem um estúdio, espera aí que eu vou ligar para ele. Olha, tatatá, tu ainda tens espaço para alugar? Sim, tenho. Tu diz uma coisa: Isto é para uma amiga minha, valores. Ah, então como é para ti? É para uma amiga tua, faz este valor. Ponto feito, check. Quando nós queremos atingir os nossos sonhos, nós temos que ajudar os outros a atingir os sonhos deles, porque todos nós temos alguém que consegue ajudar alguém. Nós somos uma rede de contactos. O que nós temos de mais valioso é a nossa comunicação e a nossa rede de contactos. A questão é que muitas vezes nós tornamos-nos demasiado preguiçosos para ajudar o outro a concretizar os seus sonhos, porque ainda estamos muito voltados para conquistar os nossos. E esse é o grande desafio, é deixar de olhar para mim para olhar para o outro. Então, consciência financeira. Para ter dinheiro temos que ter a clara relação do tipo de vida que me deixaria muito feliz. E o tipo de vida que me deixaria muito feliz é exatamente isto. Quanto é que eu quero ganhar? Quanto é que eu preciso ganhar para pagar dívida? O que é que eu quero viver? Para mim é importante comer fora? Não é. Para mim é importante ter este dinheiro? Não é. Para mim é importante viajar para fora? Para mim, se eu estiver cá, tudo bem. Tenho amigos meus que, para eles, prosperidade financeira, terem uma autocaravana e vão viajar. Ok, está tudo certo. O que é importante é nós estarmos felizes. Porque é nesta vibração da felicidade que nós começamos a atrair mais coisas. E um bom empreendedor tem que estar sempre a dizer assim: eu mereço o dinheiro que estou a receber, eu mereço o dinheiro que estou a receber. Porque o empreendedor que está a olhar para o seu negócio a contar contas, a contar tostões, mais vale fechar o negócio, acabou. Têm também me feito esta pergunta: Andreia, estou com o negócio aberto, isto não está a faturar o que eu queria, estou completamente perdida, a minha parte da saúde mental está completamente um caos. Eu lhe quando é assim, eu prefiro que. É preferível vocês deixarem o negócio em stand-by, procurarem um trabalho durante um ano, 6 meses, uma coisa leve, que não os obrigue a pensar, que permita vocês juntarem dinheiro, pagarem as dívidas e irem pensando com mais clareza. Porque quem se mete num negócio com dívida, achando que o negócio vai trazer logo de um dia para o outro, esqueçam. Primeiro ano do negócio é um ano que pode ter um boom de mega sucesso, mas é um ano de crescimento. É um ano que existe muitos reajustes, muitos projetos que se calhar vocês até colocaram cá por fora e achavam que aquilo ia ter uma adesão brutal, não teve.
Mas principalmente, vocês quando montam um negócio, vocês têm que agarrar neste vosso planeamento de negócio, que é isto. Ok, Andreia, eu tenho 1.000 euros de dívidas, eu tenho que ganhar 3.500 euros de ordenado, eu tenho que ganhar 80 euros à hora ou 20 euros à hora para fazer face a estas coisas. Ou seja, o vosso negócio tem que estar, não é? Vou criar só porque me apetece. Não, eu tenho que ter muita clareza de o negócio tem que fazer X, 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 X. Isto é super importante. Eu gosto muito destes posts. Depois hei de partilhar com vocês. Eu estou a criar mesmo aqui uma plataforma deste do Projetos com Alma. Depois eu irei partilhar. Não sei se vou conseguir até ao final do mês, mas vou tentar. E há aqui vários posts. Eu durante muito tempo, juntamente com o Joaquim Santos, que foi um membro da Escola de Desenvolvimento Humano, que era mesmo diretor do Montepio, e a Joana Raquel, que tem a Academia de Mulheres, que faz o acompanhamento de empreendedorismo às mulheres, nós durante muito tempo demos o curso de Consciência Financeira. Começámos por dar este curso na Escola de Desenvolvimento Humano, na altura da pandemia, que houve muita gente que ficou com os seus negócios, principalmente os empreendedores, muito debilitados. Então, nós criámos este curso e criámos aqui alguns posts que até são bastante interessantes. Por exemplo, a fé no universo tem que ser mais forte do que o medo de não conseguir aquilo que quer. A fé é daquelas coisas que não se vê, não é? Não se sente. E nós dizemos, ah, sim, eu tenho fé. É muito fácil nós termos fé quando as coisas correm bem. Okay? O difícil é ter fé quando as coisas correm mal, quando as coisas estão a cair por ali abaixo. É um bocadinho as tais provações, que nós iremos falar sobre isso na próxima sessão, são as tais provações que todos nós, enquanto empreendedores, vamos ser sujeitos. Uma pessoa, quando trabalha por conta de outrem, dificilmente tem desafios. Normalmente os desafios que tem é porque não gosto do meu patrão, não gosto do meu trabalho, não gosto dos meus colegas, mas isso não são provações de fé. Provações de fé, por exemplo, haver um planeamento de negócio de vou ganhar 10 mil euros e não vou ganhar esse dinheiro. E a pessoa acreditar que vai ter que lançar. Uma provação de fé é estar a contar que iria ter, por exemplo, imaginem, entraram 5 clientes novos de acompanhamento, pensa que vai vender 5 acompanhamentos e os clientes todos não entram. Por isso é que a vibração do empreendedor tem que estar sempre extremamente elevada e dizer, não, bora. A minha Andrea Atalho, que é a minha administrativa, algumas pessoas já conhecem, outras não. Eu gosto imenso dela. Ela é muito voltada para um trabalho de conta de outrem. Eu já não. E ela, quando eu termino os meus cursos e que nós temos que apagar as bases de dados dos alunos, em que tiramos 20, 30 alunos, ela, os 2 dias a seguir, ela está assim, pai, Andréia, então e agora? E se nós não vamos encher a turma? Então e não sei o quê? Está sempre muito assim com este medo. E eu digo, Andréia, calma, os alunos vão aparecer, vais ver, quando começam a vir todos de rajada. Então é engraçado, elas mesmo, eu sinto um frenesim aqui dentro, elas mesmo, eu não sei como é que tu consegues, Andréia, está tão descontraída. Para ela é muito difícil ter um negócio que não dependa, que não venha ali o ordenado. Para mim, não. Isto, por isso é que eu digo que ser empreendedor não é para todas as pessoas. Ser empreendedor é, eu não sei, eu todos os dias, aliás, qualquer café, qualquer restaurante, tudo, ele vai ter que confiar na vida que naquele dia vai entrar alguém para comprar os seus produtos. Até posso dizer que uma pessoa que tem um restaurante, tudo o que seja negócios que envolvam comida são sempre os negócios de maior risco, ok? Porquê? Porque eles têm, por exemplo, eles compram peixe. Se entrarem durante 3, 4 dias, se não entrarem aquelas pessoas e que peçam peixe, aquilo vai para o lixo. Ou então ficam para eles. Então é sempre muito dar dinheiro, sim. Mas é sempre ali tudo muito contado, é sempre muito, eu estou sujeito. Não é a primeira vez que às vezes entro em restaurantes que estão vazios, eles dizem, olha, ainda não tem entrado aqui ninguém. Isto é um risco, ok? Quem tem um negócio aberto é um risco. O dinheiro existe se desejar mesmo muito, e é apenas uma questão de várias coisas tão a sério. Primeiro que tudo, quando eu quero dinheiro, eu tenho que saber muito bem o dinheiro que eu quero e para que é que eu quero, ok? E quando eu falo para que é que eu quero, é olhar no sentido de o que é que este dinheiro vai beneficiar? A quem é que ele vai beneficiar? Por exemplo,
Quando eu recebo o dinheiro dos meus alunos, eu gosto muito deste ritual. Estava aqui a tentar ver se conseguia aqui abrir mais umas fotos. E aprendi este ritual uma vez quando eu tirei um curso de xamanismo lá embaixo no Algarve. Eu, na altura, ainda tinha algumas questões com dinheiro e escomo bastante. E depois dela me ter ensinado aquilo, aquilo fez-me todo o sentido. Eu fui fazer um curso de xamanismo, fim de semana. O curso era 200 euros e ainda éramos para aí umas 20 pessoas. E ela queria o dinheiro em mão. E ela pôs o dinheiro no altar. Ela tinha lá um altar, então estou a ver a quantidade de dinheiro que não estava ali em cima do altar. Logo aquilo já estava a mexer com as nossas crenças, que era tipo, ai meu Deus, tanto dinheiro, não sei o quê. Quando ela terminou o curso, ela fez uma coisa mexida, ela agarrou no dinheiro para abençoar o dinheiro, tipo, obrigado. E ela começou, ela disse mesmo assim, eu estou a fazer agora amor com o dinheiro. Ela agarrava assim mesmo nas notas, assim. Tocava assim e beijava o dinheiro, e aquilo estava a fazer uma confusão. Ela assim, ai meu Deus. Ela fazia mesmo, ela estava mesmo a fazer amor com o dinheiro, e aquilo estava-me a causar algum desconforto. E depois a seguir, e ela vivia, atenção, ela vivia numa casinha de madeira, no meio da serra, assim uma coisa super modesta. E os meus julgamentos, Andreia, eram: mas esta mulher fartou-se de ganhar, porque eu comecei logo, peraí, tata, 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 ela acha que ganhou mais dinheiro. Há fim de semana e vivo numa casa destas. E depois a seguir, ela fez esta questão. Ela trouxe 3 mealheiros e colocou 500 euros num mealheiro, 1000 euros no outro, não sei o quê, depois tirou o dela. E ela disse: olha, só para dizer que o dinheiro que vocês investiram em mim, eu apoio esta causa, era uma causa animal, tipo um canil, e eu vou dar do vosso dinheiro, isto é o meu valor, está aqui. E colocou, que ele estava mesmo lacrado. O outro era qualquer coisa tipo daqueles que vão animar os hospitais. Também colocou lá o dinheiro. E tipo, ela ficou para aí, tipo, se calhar com 1.500 euros para ela. E agora este é o dinheiro para eu trabalhar para o mês inteiro. E eu fiquei assim, ok. Ou seja, o meu julgamento estava para aquela mulher, ela partilhou o seu conhecimento a nível do xamanismo, ela abençoou o dinheiro para todos nós, mas aquele dinheiro era para ela apoiar causas que ela acreditava. Ela só precisava de 1.000 e poucos euros. Então, uma das coisas que ela nos ensinou é que o dinheiro que nós recebemos, nós primeiro temos que abençoar aquele dinheiro. Obrigada, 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 obrigada. Mesmo, obrigada. Por isso é que o dinheiro físico tem outro sabor do que o dinheiro virtual. Okay? O dinheiro de plástico, segundo o Feng Shui, atenção, é mais uma das teorias, vale o que vale. Eu pessoalmente gosto muito mais de trabalhar em dinheiro do que em dinheiro físico, pessoalmente. Segundo o Feng Shui, nós devemos estar sempre com dinheiro, até dinheiro espalhado aqui em casa, mesmo pela energia do dinheiro. Quando nós recebemos o dinheiro, é um bocado tipo do género, ai, eu hoje consigo pagar a minha conta da luz, este dinheiro deu-me para pagar a conta da luz, este dinheiro deu para pagar o gás, este dinheiro deu para pagar a renda, este dinheiro deu para comprar esta comida. Tipo, mesmo dizer, opá, este dinheiro que vocês me estão a dar vai servir para estas coisas. Porquê que o dinheiro não vem? Porque normalmente nós pedimos o dinheiro para pagar a dívida. Olha, pronto, olha, está aqui. Ganhei ontem 50 e já estou aqui a pagar 50. Fogo, pá, não fica nada comigo. Isto é a nossa vibração. Isto é a tal gratidão. Isto é não agradecermos ao dinheiro. É maravilhoso nós olharmos para a nossa conta, conseguirmos olhar para o dinheiro e, pá, e ficarmos genuinamente gratos de termos dinheiro até para pagar a dívida. Eu, quando comecei com o meu marido, ele tem uma educação um bocadinho diferente da minha, então nós tínhamos assim muitas coisas. Ele disse: mas como é que tu ficas contente para pagar dívida? E eu disse: ah, porque ele vinha-me pagar os impostos. E ele disse-me assim: credo, como é que ficas? E eu disse assim: eu preferia dar este dinheiro para outras coisas, mas se eu estou a pagar isto, é porque eu faturei isto. E às vezes nós olhamos muito como se nos estivesse a ser retirado. Quando nós, às vezes, temos é que olhar com a gratidão de ter, porque tem aquele valor. Por isso é que trabalhar a questão do dinheiro não é só a parte física, é também, não é a parte física de ganhar dinheiro, mas é também a parte da gratidão. Precisamos que as pessoas estejam felizes e sintam-se realizadas e amadas para não descarregar as frustrações nelas próprias e nos outros.
Quem me conhece sabe que eu tenho um chavão muito próximo, muito, muito próprio. Isto vai chocar muitas pessoas, mas eu não tenho problemas nenhuns. Quem me conhece e aproxima de mim, ouve muitas vezes eu dizer isto. Quem é feliz da vida, quem está bem de vida, não fode a vida a ninguém. E isto para mim é a minha realidade. Quem está bem de vida quer é que as outras pessoas estejam bem de vida, querem é que as outras pessoas estejam bem casadas, felizes com o marido, felizes com os filhos, felizes com o casamento, felizes com o trabalho, felizes com tudo. Agora, não há nada pior do que aquela pessoa frustrada, que é, estou mal no meu casamento, então parece que todas têm que estar mal no casamento. Estou mal no meu trabalho, parece que toda a gente tem que estar mal no nosso trabalho. Por isso nós precisamos de pessoas mais felizes e bem-sucedidas. E bem-sucedidos não é sermos CEOs de uma empresa. Uma pessoa bem-sucedida até pode ser a pessoa que está ali a varrer ruas. Há um vídeo que eu partilhei com vocês que é de um senhor brasileiro, que ele até ficou um CEO, ele até arrumou, era arrumador de latas, acho que é assim que se diz lá no Brasil, e depois ele criou uma empresa muito grande. Depois é de partilhar com vocês, epá, é estrondoso, aquele é daqueles vídeos que todo empreendedor deve ver. É magnífica a lição de vida que ele nos dá, porque ele disse mesmo: eu sou feliz. E eu garanto-vos a vocês: o que mantém vocês bem na vossa vida é feliz, porque vocês cruzam-se sempre, sempre com todas as pessoas e essas pessoas vão guardar vocês na memória. Diz Maria Deus, levantaste a mão? Espera, ativar o microfone. Já estou? Sim. Estou-me a ouvir. Ok. Andréia, tenho uma dúvida e é se, pronto, trabalho na área da estética e, como tu sabes, as pessoas não pedem fatura. E eu faturo todos os meses aquele valor que eu acho que é o que eu, o meu ordenado, pronto, mil e tal, mais ou menos. Tento ter ali aquele meu ordenado. Às vezes ganho mais do que isso, não faturo tudo. Eu tenho, agora fiquei com essa questão. Eu devo faturar tudo? Ou é a vibração, aquela coisa que parece que estou a fugir? Às vezes fico, sabes que isso mexe comigo, porque às vezes fico, penso assim: então você ganha 2 mil, porque é que eu estou a faturar 1 mil? O Olha, que é que. Ajuda-me lá nisso, porque eu tenho medo de estar a não ser verdadeira. Entendes o que é que estou a na dizer? minha verdade, eu acho que nós vivemos num mundo em que os impostos não são utilizados da melhor forma. Isto é a Sim, é minha isso que eu também sinto. Eu penso assim: vou pagar 300 euros opinião. por Eu não. mês para quem? Para Pronto. quê? Se tu podes agarrar, eu faço muito isto, numa questão minha pessoal. Ok? Eu faturo até mais do que aquilo que as pessoas me pedem, mas estás a ver? As pessoas pedem 80, Nisso, 800 se pedirem euros em faturas, eu faturas. faço faturas. Se não pedirem, está tudo É ok. Eu sei como eu. que está a ser gravado, tudo bem. Se me Portanto, o que pedirem, é que está tudo pronto? certo, está a empresa aberta, está tudo mais. Agora, quando existe um valor, eu tenho um valor que eu gosto de dizer, aquele é o valor que eu preciso. Se eu faturar mais, eu faço em doação. Eu pessoalmente, ok? Eu, pessoalmente, podia dar dinheiro para o Estado. A minha forma, mas isto estamos a falar de energia, não estamos a falar de abrir empresa, está bem? Porque empresa é outra coisa completamente diferente. O meu valor que eu preciso é este. Se eventualmente eu receber mais do que aquele valor, já tenho as minhas contas, já tenho isto, já tenho aquilo, eu faço por doação. Olho para quem está a precisar e dou. Não preciso de mais. Pronto. Eu faturo aquilo que me pedem para faturar. Okay. É Há o que eu pessoas que me faço. dizem, André, não preciso de fatura. Ok, eu pergunto sempre: quer fatura? Faço isto, faço aquilo, faturo. Tudo bem. Eu recebo, é que eu é das tais coisas. Se eu quisesse, eu faturava se calhar 300 ou 400 euros por mês. Eu é que faturo mais porque quero ter rendimentos. Não, não posso, não havendo rendimentos, investimento também não é fácil, né? Claro, claro. Então Sim, por causa da faço. questão de créditos e tudo mais, sim. Exatamente, faço sempre muito mais do que aquilo que me pedem. E até tento sempre ter cuidado com os MBWAs e essa coisa. Se entra 700 euros na conta, eu faturo sempre 900 ou 1000 ou 2000, o que for. Tento sempre ter essa atenção. Mas depois às vezes fico na dúvida e tenho que perguntar um dia a alguém se eu estou a fugir. Não tô, eu estava a fugir se eu negasse isso às pessoas. As pessoas é que não pedem. Mais ou menos isso, né? Porque depois Olha, há. eu há uns anos atrás, quando trabalhei no ramo dos eventos, fiz um casamento de um político conhecido no mercado. E ele perguntou-me assim: podemos não faturar isto ou faturar metade? E a Pois. política?
Exatamente. Pronto. Infelizmente, nós temos um sistema, mas eu vou falar isto na próxima semana, não vou falar agora para não nos alongarmos. Mas o sistema de impostos em Portugal massacra É horrível. muito, muito os A nossa pequenos é 23%, ou seja, a gente tudo que compra, não temos o IVA, 23% é um abuso. Em 1.000 euros, 230 é para o IVA, mais a segurança social, mais o material preciso. Se for faturar tudo, então é metade, mais de metade, não é meu. Mas infelizmente É? nós, é assim, eu acredito muito que irá nascer um sistema de faturação, e depois iremos falar também sobre isto, que é nós colocarmos como se fosse um valor. Eu até vou partilhar com vocês um vídeo muito interessante do aquele tipo do Prozis. Ele fez uma entrevista muito interessante ao Adventura, ideologias à parte, não estou a falar de política, mas ele falou de umas coisas muito Sim. interessantes, que é, ok, eu sou empresário, não me importa, ele acho que é um dos mais ricos. Eu não importo pagar aqueles 1.000 euros, mas eu sei que aqueles 1.000 euros estão a ser investidos bem. E ele até disse mesmo, para nós olharmos para o orçamento do Estado, e realmente o nosso dinheiro só está a ser aplicado 5% para causas, para questões, que são necessárias. Há coisas que não funcionam, e nós sabemos que Portugal é um dos países mais corruptos que existe. Senão, epá. Quis que eu diga o quê? Pronto, ok, não está. Eu, essa parte, eu falo de mim pessoalmente. A parte que eu, Andreia, consegui contornar essa situação é: eu preciso daquele valor. Tudo o que eu ganho, dinheiro extra, eu faço em doação. Ou para uma associação, ou porque alguém que pergunta e que me pede, ou há uma amiga minha que diz que conhece alguém na escola que precisa de um jovem que precisa de roupa, o que for. Há uma doação. Eu não, é Ok. como se aquilo, há os impostos que tenho que os pagar porque tenho, ok, e faz parte, Claro. mas se não houver aquele valor é dado. Eu também não quero mais. Pronto, não há aqui mais. Pronto. Ok. Agora é essa parte. Mas nós iremos falar sobre as questões de impostos, etc., que não dá mesmo para fugir. Eu espero mesmo que um dia os pequenos e médios empresários um dia se unam para terminarmos com esta carga horrível de impostos que existe, que é, eu acho que é surreal, tanto para quem é empreendedor como para quem é trabalhador por conta de outrem, porque é ridículo um trabalhador por conta de outrem o patrão descontar e o empregado também descontar. Isto é só ridículo, ok? Estamos a falar também de valores altíssimos. Também é importante nós olharmos quando são estas questões dos impostos, que as pessoas olham muito que nós temos ordenados baixos. Nós não temos ordenados baixos. Nós temos é uma taxa altíssima fiscal, que é quase um segundo ordenado. E isto, as pessoas precisam de entender mais sobre educação financeira. As pessoas precisam de entender mais sobre estas questões para poderem dizer assim: calma, isto o governo vai ter que cair, porque vai. Atenção, eu não sou de ligar a política, mas como empreendedora é um sacrifício horrível. E posso dizer que eu tive esta tomada de consciência quando foi a pandemia. Eu, quando foi a pandemia, estava a faturar um valor muito, muito, muito alto. E eles acabaram por mandar-nos todos em casa. E o valor que eles me deram não dava nem para pagar a minha renda na altura. Porque ou fazia por quebra da empresa, ou fazia por ter um filho em casa. E acabámos por fazer pelo filho em casa. Se não tivessem sido os alunos a passarem pelo online, eu tinha ficado com o negócio fechado. Há coisas que infelizmente não dá. As futuras comunidades, nós iremos falar também sobre isto numa das sessões, que é a liderança planetária. As futuras comunidades é o dinheiro livre. Entra aqui os blockchains, criptomoedas, moedas digitais, etc., etc. Não sou muito conhecedora sobre isso, mas é um pouco o dinheiro livre. Eu dou o dinheiro a quem eu quero e quem o manda sou eu. E será que um bocadinho também a minha liberdade de eu poder escolher aonde é que eu quero pagar? Se, por exemplo, se eu quero ir a uma médica diferente, que não é pelo sistema convencional de saúde, eu escolho. Eu acredito que o futuro vai ser assim. Mas até lá ainda vamos ter aqui uns bons anos que vão ainda exigir bastantes impostos para pagarmos TAPs e coisas do género. Pronto. Obrigada. Bem.
Antes de terminarmos, queria só deixar aqui com esta última frase, que isto tem muito a ver outra vez com o merecimento, e é normal agora vocês terminarem, irem fazer as vossas contas, e se calhar acharem-se uma valente porcaria, pensando-se, caramba, estou cheia de dívida. Eu não quero que vocês vejam-se que sejam, ok, sou uma grande porcaria porque estou cheia de dívida, mas tomada de consciência de que, ok, eu estou com dívida, mas eu posso mudar esta situação financeira, começando a faturar mais, começando a arranjar alternativas. Porque quando eu me olho como uma porcaria, eu estou-me a entregar à vibração mais baixa, eu estou-me a colocar na vitimização. E então eu estou-me a colocar estou sujeita ao que vem em vez de estar na reação, no bora lá fazer. Então, tanto posso achar que sou uma porcaria como sou fabulosa. Então, isto é tomarmos, começarmos, é aqui que nós chamamos, que é tornarmos rédeas da nossa vida, sermos co-criadores na nossa vida e começarmos a ser soberanos na nossa vida, está bem? Encontramos-nos na próxima semana. Na próxima semana vamos falar então sobre os bloqueios e os medos que interferem no nosso caminho dos empreendedores, as provocações e provações do empreendedor. Como é que é isto de ser empresário em nome individual ou abrir uma empresa? Aqui vamos falar um bocadinho sobre esta questão dos impostos. Eu não sou a melhor pessoa, depois o ideal é vocês mesmo falarem como uma contabilista e gerir marca, gerir empresa, etc. Para a semana vamos falar assim um bocadinho mais, uma parte mais técnica, por assim dizer, na área de ser empreendedor, está bem? Um grande beijinho a todos. Obrigada por terem estado desse lado e encontramos-nos na próxima segunda. Obrigada. Tchau, até a próxima.